E aí, galera, tô aqui, ó, com o finado Papacebo. Tá aqui só tipo, Papacebo, foi o que aconteceu hoje, que você não foi trabalhar. Então, Fala aí para os seguidores. eu Tira o chapéu aí para os seguidores ver sua carinha bem bonitinha. Vai lá, diga aí. Como foi aí o acidente vim hoje? no avião, aí o helicóptero bateu de frente, aí eu... De frente de Aí, quê? foi que... Da moto? Era a Tu moto vinha de lá. moto Eu ia de moto, e bateu no helicóptero. no helicóptero. Eita, nossa senhora. Aí fez o quê, cara, De Papacebo? frente eu caí, não tem como. Aí quebrou o quê, Todd? Quebrou a perna. Eita, quebrou em dois Aí, cantos. ó, Tá quebrada, nesse canto. Tá E quebrada. A cabeça, quebrou. bateu a cabeça e eu fiquei sem retorno. Mas Passasse consegui quantas horas desmaiado lá no canto? 2 horas e meia. 2 horas e meia 2 horas desmaiado. e meia Dentro d'água. na água lá.